feijão aqui, pra, aqui embaixo também. Achou todo, ó. Aí eu fiz a emenda, beleza? Depois de bonitinho, é só colocar a gradinha. Beleza. Agora eu vou aplicar o verniz. Verniz. E vai estar pronto. Depois eu vou mostrar o vídeo legal pra vocês. E agora, ó, o que eu vou fazer, ó. Ó. Agora eu venho com o verniz. Vocês que aplicou aí, os caras que aprenderam aí, ó. Agora eu vou vir com o verniz na peça toda. O verniz na peça toda. Depois eu mostro o vídeo completo aí com o Cacu, por todo lugar aí. Vocês vão entender melhor. Falou? E aqui foi feito tudo o material de ouro, só tem massa. Massa não, teve conteúdo, né? Pra correção, lixei. Ele jardim, agora só vou me convertir agora, é só perfeito, vai ficar.